Nas últimas décadas, a procura por novas partículas que pudessem explicar melhor o funcionamento do mundo microscópico e mundo macrocosmo foi realizada com exaustão pelos físicos de partículas. Nessa busca frenética e incansável, muitas partículas foram descobertas e vieram a completar a teoria do modelo padrão, dando assim um novo entendimento sobre o funcionamento do nosso universo. Porém, embora os físicos terem sucesso na detecção e descobrimento de inúmeras partículas que foram chaves para o maior entendimento dos fenômenos do nosso dia a dia, uma partícula em questão ainda se encontra somente na casa da hipótese. E os físicos não sabem ao certo se a sua existência um dia poderá ser detectada. Essa partícula se chama graviton. Na física teórica, graviton pode ser descrito como uma partícula elementar e de caráter ainda hipotético, visto a sua existência não ter sido comprovada por experiência, e que seria responsável pela interação da força gravitacional ou força que transmite a gravidade na maioria dos modelos de campo descritos pela física atual. Na maioria das teorias que prevê a existência dos gravitons, eles sempre são descritos como partículas que exerceriam forças de atração entre corpos e atuando além de qualquer distância. A física ainda diz que se realmente essas partículas de fato existirem, deve pertencer à categoria de partícula descrita como bósons, e que teria spin par igual a 2 e massa igual a zero, segundo a mecânica quântica. Com o surgimento e desenvolvimento da mecânica quântica, a teoria do graviton ganhou força, e de um modo hipotético essa passou a fazer parte do modelo padrão, modelo que classifica as partículas em grupos de bósons e férmions. Assim, o graviton, hipoteticamente, se juntou às partículas das outras três forças fundamentais, que são os fótons da força eletromagnética, os gluons da força nuclear forte e os bósons W e Z da força nuclear fraca. De acordo com algumas teorias, a hipótese é que a força gravitacional tão conhecida por nós seria similarmente transmitida por essa partícula elementar, ao invés de descrita em termos de curvatura espaço-tempo como a relatividade geral proposta por Einstein. No limite clássico, ambas abordagens fornecem resultados idênticos e compatíveis com a lei da gravitação de Newton. Tanto a relatividade de Einstein como a gravitação de Newton não conseguem explicar a existência e atuação da possível existência do graviton no processo de interação da força gravitacional. Esses problemas, juntamente com outros fatores, levaram os físicos a acreditar que uma teoria mais completa do que a relatividade geral deveria regular o comportamento próximo ao comprimento da escala de Planck. Assim, a teoria das cordas foi proposta como solução mais completa para a existência dos gravitons. Segundo os físicos de partículas, a teoria das cordas seria a única que explicaria, com satisfação e coerência, a existência de tais partículas, com uma ampla dispersão e estabilidade no universo que conhecemos e até mesmo em outros universos. Sim, porque de acordo com algumas teorias quânticas, a gravidade seria a única força de interação que escaparia de um universo ao outro. Dessa forma, a teoria das cordas prediz a existência dos gravitons e suas interações bem definidas, o que representa um dos seus mais importantes triunfos para a comprovação dessa partícula. A forma como um graviton é descrito na teoria das cordas é como uma corda fechada em um estado de energia vibracional de baixa energia muito particular. O espalhamento do gravitons na teoria das cordas pode também ser calculado da função correlação na teoria do campo unificado, como ditado pela correspondência ou da teoria matriz. É interessante observar que na teoria das cordas os gravitons são descritos como cordas fechadas sem pontas. Assim, eles não seriam limitados por branas e poderiam mover-se com liberdade entre elas. Lembrando que branas é a abreviação de membrana, que na teoria dos branas descreveria nosso universo como uma brana ou membrana. Voltando então aos gravitons, esse vazamento entre branas explicaria por que detectamos a gravidade em nosso universo com a força interativa mais fraca dentre as outras forças. Ainda segundo algumas teorias, os gravitons de branas adjacentes ou que estariam perto da nossa, poderiam explicar a matéria escura. É bom dizer que ainda, dentro da própria mecânica quântica, existem propostas que não validam a existência dos gravitons. Nos últimos tempos, a comprovação do graviton se tornou bastante problemática, devido ao fato da força gravitacional ser muito fraca e de difícil detecção, com os atuais aparelhos que nós temos no momento. Lembrando que ondas gravitacionais só foram detectadas em 2015, e que as mesmas foram previstas pela teoria da relatividade.
Ondas gravitacionais podem ser vistas como estado coerente de muitos gravitons, tanto como ondas eletromagnéticas são estados coerentes de fótons. Projetos que procuram encontrar ondas gravitacionais, tais como o LIGO e VIRGO, estão atualmente iniciando suas atividades. Mas recentemente, o Grande Colisor de Hádrons, LHC, um acelerador de partículas gigantesco que fica na fronteira entre França e Suíça, causou fortes emoções entre físicos teóricos, uma comunidade que geralmente é cautelosa quando se trata de novas descobertas. O motivo? Sinais detectados pelo Grande Colisor de Hádrons. Esses sinais, evidenciados nos dados que resultam da aceleração de prótons, podem sinalizar a existência de uma nova e desconhecida partícula 6 vezes maior que o bóson de Higgs. E isso, para o físico teórico Jean Giudice, significaria uma porta para um mundo desconhecido e inexplorado. Existem algumas hipóteses para a possível partícula detectada, mas não confirmada ainda. Entre essas hipóteses, uma delas seria a detecção do graviton. Os pesquisadores envolvidos no projeto afirmam que, se realmente for o graviton, essa descoberta será um marco, porque até hoje não tinha sido possível conciliar a gravidade com o modelo padrão da física de partículas. Para os especialistas, o fato de que ninguém conseguiu refutar o que os físicos detectaram, pois foram feitos testes em todos os equipamentos utilizados na detecção para ver se não tinha nada errado. É um sinal de que podemos estar perto de descobrir algo extraordinário, afirmam os pesquisadores, seja o graviton ou outra partícula. Um forte abraço a todos. Deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhe o mesmo para que essas informações possam alcançar o maior número de pessoas.